Palavras em inglês que começam com W e H, prevalece o som do W. Então, olha esses exemplos aqui. Why, de porquê, de pergunta. What, o que. When, quando. Where, onde. Whale, baleia. Which, qual. Will, roda. Quando eu tenho palavra começado com W e H, mas depois vem um O, então aí prevalece o som do H. Então, olha esses exemplos aqui. Who, quem. Whose, de quem. Who, todo. Whoever, quem quer que. Se você gosta desse tipo de conteúdo, curte, compartilha com seus amigos e deixe os seus comentários. Até o próximo vídeo!